Mugashi no Anime apresenta a vocês o primeiro anime em cores do Japão. Mogra no Abanchurio, Mogori no Adventure, ou em português, A Aventura da Topeira. Este anime foi exibido na NTV no dia 15 de outubro de 1958, na cidade de Kawasaki. Apesar dessa animação ter 55 anos de idade, ela foi encontrada em um ótimo estado de conservação. Esta obra ela foi produzida à base de recortes de papel e tem 9 minutos de duração. O filme conta a história de uma topeira, cujo nome é Kuro-chan, que sonha com uma viagem espacial. Para ilustrar essa animação, para dar voz a esse personagem, a essa obra, eles contaram com a atriz Sonomi Nakajima. Ela nasceu no dia 2 de janeiro de 1936. E é uma atriz que ficou muito famosa por conta de uma de suas obras a qual ela fez parte, né? Daigoku no Nechin, de 1959. Uma informação importante que a gente tem que colocar aqui é em questão sobre o Hakujaden, a lenda da Serpente Branca, e o Mogura no Abanchurio, a Aventura da Topeira. O Hakujaden, a lenda da Serpente Branca, é geralmente considerado como o primeiro longa-metragem de animação em cores do Japão, lançada em 22 de outubro de 1958. Já o Mogura no Abanchurio foi lançado em 15 de outubro de 1958. O que, que a gente pode dizer sobre isso? Nós temos duas formas de produções de animação completamente diferentes aqui. O Mogoro no Abanchurio, ele foi produzido à base de recortes de papel. Ou seja, a gente tem recorte de papel, a gente tem um pouco do estilo do stop motion e tem toda uma mesclagem de processos. E daí foi feito o Mogoro no Abanchurio. Mogoro no Abanchurio também entra na classificação de animações infanto-juvenil. Tá bom. Já o Hakujaden, ele foi produzido um tanto diferente. Foi produzido com base em inspirações de animações americanas. Ou seja, tanto que se você for pesquisar, for estudar o Hakujaden, a lenda da Serpente Branca, você vai descobrir diversos pontos. Não é só uma animação, é baseada em uma lenda antiga, né? Então tem toda uma base por trás. E na época em que foi produzido o Hakujaden, ele levou toda a estrutura de base, de tecnologia, de conhecimento em quesitos de animação ao máximo da produção japonesa. Foi um grande projeto. Ou seja, nós temos duas animações completamente diferentes. A partir desse ponto do Hakujaden, que foi uma coisa super estruturada, apesar de não ter tantas qualidades assim no período, mas ainda assim foi todo um trabalho. Nós temos dois projetos diferentes. Agora, se formos excluir as classificações, stop motion, esse aqui foi feito à base de flipbook, exemplo. Se nós formos excluir essas categorias, essas formas de produção, o Mogra no Abanchurio é a primeira forma de animação em cores do Japão, ganhando por conta de 6 dias de diferença do Hakujaden. Então, Hakujaden é a primeira animação de longa-metragem do Japão em cores. Ponto. Agora, se a gente for levar critérios de qualidade, de produção, enfim, de tecnologia, o Hakujaden está 2 passos na frente. Isso não tem o que se discutir. Ponto final. Então, você vai ver muito isso sobre o Hakujaden e o Mogoya no Abanchurio. Diversos sites vão classificar as duas animações como as primeiras animações em cores do Japão, o primeiro longa-metragem, ou isso ou aquilo. Você vai ver muito isso é normal de se acontecer.
porque animações antigas desse período tem muitas subcategorias, subinformações por trás, datas, tudo tem que ser levado em conta. Enfim, fica aí esse ponto para você ter essa informação e também refletir sobre como você quer levar em conta essas produções. Bom, nesse período que começou essas transmissões de animação, na década de 50, na década de 60, onde vai começar a sair todo esse processo, o Japão começou a trazer essas transmissões de programas televisivos a cores exatamente em 1960. Tá bom? Porém, essas animações elas eram feitas, produzidas, né, para fins de testes. Entendeu? Já que as televisões a cores eram muito raras, pouco utilizadas nesse período. Não é todo mundo que tinha condições de ter uma tecnologia dessa, né? E as pessoas também já estavam acostumadas a assistir animações, entre diversas outras coisas, em preto e branco. Esse era o padrão da época, né? Então, fica aí essa observação para vocês. Essa animação ele é muito interessante, Mogra no Abanchuri. Eu falei dessa referência com o Rakujaden porque são duas animações muito importantes para a história da animação japonesa, para essa década de 1950 a 1960, onde também vai começar a aparecer muito nome do Osamu Tezuka, né? Animações e mangás de qualidade surpreendentes. É da década de 50 para 60 que vai começar a surgir todos esses novos projetos que vão revolucionar, mudar toda a estrutura de base do Japão em quesitos de mangá e de animação. E aí na década de 70 você já vai ter A Princesa e o Cavaleiro, Tetsun Atom, que é o Astro Boy, Kimbo Leão Branco. Você já vai ter nomes de projetos aí grandiosos também de outros produtores e outras animações. Então a gente vai ter muita referência, muito do que está citando aqui no Mukashi no anime. Mas hoje foi um vídeo para falar sobre Mogura no Abanchuri e, claro, essas pequenas referências que é importante a gente estar citando. Mogura no Abanchuri, links na descrição, você consegue encontrar essa animação no YouTube, legalzinha para você assistir. Consegue também achar ela quase com os 9 minutos inteirinha. Muito legal, vale a pena assistir. Vai lá dar uma conferida. Beleza? Falou e até mais.